hoje, graças à ajuda do BH, a gente vai conseguir descobrir quantos ossos tem o azul babão bebezinho. E pra isso, eu vou pedir ajuda nada mais nada menos que os nossos universitários. Essa é uma péssima ideia, mas se eu falhar, eu boto fogo no meu cabelo. Doutora, eu preciso de uma toalhinha pra limpar minha baba aqui, ó. Tá aqui na minha boca, tô babando, tô com chupeta na boca, entendeu? Eu não sei onde tem toalha. Eu acho que é, talvez, ali do lado da cômoda. Tem uma toalha do lado da cama, vamos ver. Não, aqui não tem toalha também. Eu vou ter que ver com teu pai onde tem toalha. Eu já volto, não vai fazer bagunça e não saia do quarto. E se eu quiser quebrar alguns ossinhos meus? Será que eu aguento quebrar uns ossinhos meus? Eu não sei se eu vou aguentar, mas a gente pode tentar, né? Eu só tenho que fugir antes que ela me veja, que ela não vai me ver. O que será que ela vai falar quando ela ver que eu fugi? Vamos ver. Vamos ver só a cara dela. Eu quero ver a cara dela quando ela aparecer e ver que eu fugi. Ai, ela tá vindo, ela tá vindo. Ela vai ver que eu fugi. Ele foi pra onde? Esse menino foi pra onde? Eu falei pra ele não fugir. Eu acho que eu vou descer demitida. Ela ficou meio brava, mas tá tudo certo. Eu só quero quebrar uns ossinhos, só vou voltar meio quebradinho, entendeu? Ô, filho do bicho babão, você consegue, né? Você aguenta, né? Porque você é um bebê muito malandro, né? Você... Ai, gente, é muito fofinho, né? Eu tô com chupeta. Mas tudo bem, ô bebezinho. Roda a roleta, porque eu não sei onde que eu quebro o osso, entendeu? Eu sou uma pessoa muito indecisa. E eu não sei onde que eu quebro as coisas. Então, como eu não sei onde que eu quebro as coisas, eu peço ajuda pros universitários. O universitário, nesse momento, é minha roleta. Minha não, que é do meu irmão. Mega rampa! Vamos começar a brincadeira! Quantos ossos acha que a gente, como bebê do bicho babão, quebra nessa mega rampa? Ô, mega rampa, como eu sou azul e sou filho do bicho babão e eu quero quebrar osso, eu vou escolher um carro azul conversível, entendeu? Porque daí tudo colabora, tudo orna com a minha estratégia de quebrar osso. Contador de ossos, espero que você esteja funcionando. Uau, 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 uau. Ai, ai, opa, a gente já quebrou assim. Oh, foi por pouco, hein? Foi por pouco, quase por pouco que eu não caí lá embaixo. Aqui é pro. Pro na quebrada de osso, porque na mega rampa não funciona, não. Vai, ô, oh, bicho babão, vai. 3, 2, 1. Será que eu vou quebrar todos os ossos já de primeira? Será que eu vou quebrar todos os ossos? Todos os ossos de primeira? Todos os ossos de primeira? Au! Não. Não vou quebrar todos os ossos de primeira. Tudo bem. A gente vai tentar mais uma vez com a roleta. Casa? Eu não sei bem... ao certo que eu quis dizer com casa, mas eu acabei de criar uma casa voadora, como vocês podem ver, que a casa sumiu. Ela se teletransportou pra algum lugar que eu não sei onde foi. Já que aquela casa sumiu, eu peguei outra casa, entendeu? Outra casa voadora. Oi, casa, você é uma casa voadora. Como você é uma casa voadora, eu vou cair de você. Que casa voadora? O que é quando pode ter moto, pode ter carro? Você vai pegar a casa voadora pra quebrar osso? Que nem que é uma... Você vai pegar carro, vai pegar moto. E a gente vai bater com tudo ali na árvore. Aí. Hora de se enfiar no liquidificador. Ai, ai, ai. Ih, eu não fui no liquidificador, mas eu vou acertar. Eu vou acertar o amarelo. Pau. Pô, tô quase acabando já. Mostra o quadriciclo, para esse quadriciclo. Moça, para esse quadriciclo agora. Para, tô mandando. Moça, para o quadriciclo. Para o quadriciclo. Ai, moça, você me atropelou. Quebrou o osso meu. Para o quadriciclo, pode sair daí. Sai, sai. Chispa. Chispa que esse troço que é meu. Eu quero passar aqui, ó. Quero passar em cima dessas bodegas aqui, tudo. Mas pra passar em cima dessas bodegas... Ih, caiu. Pronto, quando a gente tem mod, a gente pode fazer qualquer coisa. Inclusive passar por cima das bodegas, tudo. Olha, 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 olha. Ah, fala sério, Azul Babão, você tá muito craque, mano. Que orgulho. Agora saca só o que eu vou fazer. Olha o que tá escrito ali. Mostrar ossos. Show bones. Esses são os ossos do Azul Babão. Agora a gente só vê os ossos do Azul Babão. Saca só. A gente consegue ver que ele tem tipo de osso grande. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13 ossos grandes. Então tá, se ele tem 13 ossos grandes, são esses ossos que a gente vai quebrar neste exato momento. Porque a gente tá quase acabando, né? Só que esses ossos grandes são mais difíceis de quebrar. Então a gente vai dar um jeito de quebrar esses ossos grandes agora. Roleta, roletaça, roletute, reletante, reletom. Prédio. A gente vai cair aqui do prédio. E pelo menos um osso... Eu tô muito curiosa, cara, pra saber se a gente consegue ver que o osso quebrou com esse mod, entendeu? Eu não sei se a gente consegue ver que o osso quebrou. A gente vai descobrir agora. Ai! Olha, meu osso cresceu. Ei, não, não, a intenção não era essa, a intenção era fazer você cair. Não, isso, cai tudo. Ai. Não mostra que o osso quebrou. Não, eu queria ver que o osso tinha quebrado. Não, mostra sim. Olha ali, a minha perna tá meio quebrada, olha ali, ó. Ela não tava assim antes, não tava não. Agora tá. Você
que tá do outro lado da tela. Role bem para essa roleta. Vamos ver, gente, quem vai cair. Ah, não, prédio de novo não. Não. Me recuso, prédio de novo não dá. Ultra rampa. Taca, solta, mano. Tamanho daquela rampa, gente. É pra lá que a gente vai agora com o nosso esqueletinho vermelhinho. Que só parece os ossinhos dele. Vamos subir. Como eu tô com 127 ossos quebrados, eu tô muito afim de fazer isso daqui. Muito, muito afim de fazer isso daqui. Ao invés de pegar um carro e cair, a gente cai sem carro mesmo. Cai. Tá quebrando um monte de osso. Eita, pega! O que aconteceu aqui? Ô, GTA! Não, era pra ele cair com o retinho na manga, rampa. Ah, não! Agora a gente vai descer normal. Normal, como pessoas normais. Só que como pessoas normais, a gente precisa de um carro que, tipo, deite no chão. Acho que esse aqui vai deitar no chão. Porque se o carro não deitar no chão, a gente vai voar com o carro. Se for aquele off-road que tava ali, a gente iria voar. Segura, que eu preciso endireitar o carro. Isso. Agora só vamos, carro. Olha o aerofólio dele, que top. Eu acho muito legal quando o aerofólio dos carros vai ser, ó. Vamos lá. Cabeça que daí quebra mais osso. Assim, ó. Fim de ponto cabeça que daí quebra mais. Isso! Isso mesmo! Caraca, falta muito pouco pra gente quebrar. Vem cá, roleta. Espero que saia uma coisa legal. Que vai ser a última coisa que a gente vai fazer, porque tá terminando literalmente o negócio. Vai. Esse é muito top! Bora por parkour. Isso aqui não é um parkourzinho normal, não. Agora sim! Esse é o parkour, gente. A gente literalmente tá no espaço. Ou seja, se a gente cair, com certeza a gente vai fechar a quantidade de ossos. É bem verdade que a gente nem precisava tá aqui, né? Mas, porém, entretanto, todavia, o dragãozinho, vou precisar de você. Vou precisar aqui de concentração. Caraca, mano. Ufa! Agora é só pneu. Agora é só caixa de papelão. Caixa de papelão vai rápido. Caixa de papelão é tranquilinho. Agora é lixo. Agora talvez eu tenha que dar um pulinho, né? Vamos lá. Não valeu. Eu falei pra você dar um pulinho, seu bicho babão. Eu falei pra você dar um pulinho, seu bebê. Eu não falei pra você pular voando. Já era. Edição. Time-lapse, porque a gente vai quebrar todos os ossos assim que a gente cair lá embaixo. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 2,5, 1,5. Passou do lado, mano. Isso, quebramos todos os ossos. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um beijo gigante, até o próximo vídeo. Tchau, valeu BH pelo mod lindo, maravilhoso de bebê azul babão. Tô muito feliz de tu chegar até aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.